Campos do Jordão. Vem comigo. Vamos lá compreender isso. Eu não sabia. Pessoal, olha o bosque do silêncio, que lindo! Vamos passar em uma ponte de madeira. Olha quantas flores! Ó, jardins, trilha dos esquilos. Vamos, vovó! Seguir o caminho das pedrinhas. Vejam, pessoal, brinquedo nas árvores. Que legal! Ai, que bonitinho. Ó, bebê. Uma lanchonete. Para onde será que esse caminho vai nos levar? Essa é a Ponte Pêncil. Pessoal, que lindo, um lago com muitas flores. As árvores são nossos pulmões, os rios nosso sangue, o ar é nossa respiração e a terra o nosso corpo. Uhul! Vem, filha. Trilha dos Lagos. Vem comigo ver esses lagos tão bonitos. Mamãe, olha a Vitória Régia. Mamãe,
visualizando. Você tira a minha, pode ser? Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Nossa, uma mulher voando. Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's Pessoal, essa truta desistiu. Será que vai ver? Cadê a menina? Você quer dar amendoim pra ele? Ó, Bia, dá amendoim pra ele. Pegando ali, aqui, ó. king's horses and all the Ele tá escolhendo, hein? Olha, ele escolhe, você viu? Ai, que bonitinho, meu Deus. Quer dar um? Quer dar um? Passadinha, Bia. Não, aí é a saída. Vamos pescar o vovô. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva no canal. Beijo! Agora, deixe o like, inscreva no canal. Tchau! Beijo, show!